Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária e moro na roça com a minha família, com meu marido, o meu filhinho Chico e o João, nosso mais novo recém-nascidinho aqui e de casa. E no nosso canal mostra de tudo um pouquinho, receitas simples, dicas práticas, o nosso dia a dia aqui na roça, lida com os nossos animais. Eu espero que gostem. Muito obrigada por estarem aqui, pela companhia de vocês. Não esqueçam de deixar um joinha, que isso é tão importante no crescimento do nosso canal. Se inscreve se ainda não for inscrito, compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada e vamos pro vídeo. Esse é um vídeo que eu queria muito fazer. Eu vou contar como é que foi o dia que o João nasceu, como que foi que o João nasceu, contar tudo do como que tá sendo a nossa recuperação, de como que... Enfim, vou contar tudo pra vocês e eu espero que gostem do vídeo. Vamos lá! Então, pra começar, eu tô aqui com o meu pequenininho, tá dormindo, acabou de tomar um mamazinho e o João nasceu no dia 12 de setembro de 2023, às 3 horas da tarde. Só pra começar assim a contar um pouquinho da história, há uma semana antes de ele nascer, eu já comecei a sentir bastante contração, a princípio sem dor e tudo. 2 dias antes de ele nascer, eu já comecei a ter cólica e tudo, mas assim, eu ainda sentia que ainda não era o dia certo, porque ainda tava tudo muito irregular e tudo. E então eu ia vivendo minha vida, igual eu fiz com o do Chico também. O Chico nasceu no dia 30 de agosto e no dia 30 de agosto às 2 da tarde, e no dia 29 de agosto minha bolsa estourou à noite. Foi parecido com o que aconteceu com o João. Minha bolsa estourou no dia 29 de agosto e nesse dia eu trabalhei até as 8 da noite. Então, eu trabalhei até praticamente o dia, uma hora antes da minha bolsa estourar. Então, com o Chico foi assim, e com o João eu tava em São Paulo, né, na casa da minha mãe, e eu tava no parquinho com o Chico. A gente saiu do parquinho, acho que a gente saiu tarde do parquinho, acho que a gente saiu tipo 6h30 do parquinho nesse dia. E eu já tava sentindo, assim, um mal-estar, mas eu resolvi não falar com ninguém nesse dia o que eu tava sentindo, porque eu todo dia relatava, assim, alguma coisa pro meu marido, pra minha mãe, tipo, que eu tava sentindo cólica, que eu, sei lá, será hoje, nanana, e eu já tava ficando até cansativa. Então eu preferi não contar pra ninguém o que eu tava sentindo e deixei o negócio evoluir ou não. E aí tá. Fomos tomar banho, chegamos, jantamos, fomos tomar banho, dei banho no Chico, troquei ele e por volta das 10 da noite, o Chico tinha acabado de dormir e eu comecei a sentir bastante contração, já arritmada, com dor. E o meu marido aqui no sítio, né, porque eu tava lá em São Paulo esperando eu entrar em trabalho de parto para que meu marido fosse com a gente, fosse encontrar com a gente lá. Então a gente ainda tinha essa estradinha aqui de distância entre a gente. Mas tudo bem, eu sabia que ia dar tempo. Ninguém pare assim de uma hora para outra, do nada sai o bebê. Infelizmente não é assim, é trabalho mesmo, trabalho de parto. Dá trabalho. E aí comecei a sentir. Falei, eu vou tentar relaxar, vou dormir. Eu até consegui dormir, mas deu 1 hora da manhã, já do dia 12 mesmo, né? Já era madrugada do dia 12 de setembro, que foi quando ele realmente nasceu. Eu comecei a sentir muita dor. E aí, então eu liguei para ele, pro meu marido, falei, preto, como eu chamo ele, eu acho que o João vai nascer hoje. Fica com o celular pertinho de você, porque eu acho que pode ser que eu vá te ligar daqui a pouquinho. Mas ainda não faz nada não, porque vai que é alarme falso, né? Eu não queria que ele se deslocasse até lá, ele tendo que trabalhar, tendo que cuidar dos nossos animais e tudo, para que fosse um alarme falso. Então eu não queria que isso acontecesse. E aí eu só pedi para que ele ficasse assim meio que de...
de prontidão. Passou 40 minutos, eu voltei para deitar com o Chico, né? Tava lá na cama com o Chico. Passou 40 minutos, só 40 minutos. Eu escutei, assim como eu escutei do Chico também, eu escutei um ploc. A bolsa estourou. A bolsa estourou, começou a sair bastante líquido. E eu falei, meu Deus do céu, meu bebê vai nascer. Já comecei a ficar bem desesperada. E aí a minha contração já estava bem forte, bem dolorosa. Chamei minha mãe, liguei pro meu marido. Pode vir que o João vai chegar mesmo. Ele foi, coitado, igual um doido. Uma hora, uma e meia, 1h40, né? Sei lá, da manhã. Ele alimentando todos esses animais daqui do sítio com lanterna, para que a gente pudesse deixar um pouco de comida armazenada para eles, para que depois viesse a pessoa que ia ajudar a gente, né, a cuidar dos nossos animais enquanto a gente estivesse fora. Então eu mesma, antes de eu viajar, eu já tinha deixado assim as porçõezinhas para cada animal, para que ele não precisasse nem de pensar na hora que ele tivesse que sair, porque eu sabia que é homem, né, gente? Então, eu sabia que ia ser confuso. Então, eu deixei tudo já organizadinho. E aí, ele deixou a porção para cada animal daqui da gente e saiu. Ele chegou, ele saiu daqui, acho que eram 2 horas da manhã. 2h30, alguma coisa assim. Não me lembro mais. Liguei para Marinês, que era a pessoa, né, amiga da nossa família, minha amiga. É irmã da minha mãe, praticamente, que ia me acompanhar no parto até que o meu marido chegasse para ficar com a gente. Porque é claro que meu marido que queria, né, ver tudo e tudo mais. E eu sabia que isso ia acontecer, que isso ia dar tempo, porque eu fiquei 15 horas em trabalho de parto do Chico. O parto do Chico foi muito doloroso, assim, foi um parto muito cansativo. O do João foi diferente, mas teve muita coisa do João que foi mais intenso até do que do Chico, mas o parto do Chico foi bem mais doloroso, assim, bem, bem mais. E eu já tinha ficado 15 horas em trabalho de parto, e eu sabia que os partos não eram tão rápidos que aconteciam, não. Então eu sabia que ia dar tempo dele chegar, de alimentar todo mundo. E chegando no hospital, a Marinês foi então me buscar, eu fui com ela para o hospital. Chegando no hospital, eu já estava sentindo muita dor. A médica já me examinou e eu já estava com 4 dedos de dilatação, 4 centímetros de dilatação. Já estava bem avançada no trabalho de parto, assim. Para que o bebê nasça, a gente precisa de ter 10 centímetros de dilatação. Eu cheguei no hospital com 4 centímetros de dilatação. Então eles já começaram a me monitorar e me levaram para a sala de parto, que foi onde eu mostrei para vocês um pouquinho de como que foi que aconteceu tudo. Me colocaram numa banheira bem quentinha. Gente, eu só pensava assim, eu falava para Marinês assim, entre uma contração e outra, que a gente volta à nossa realidade, eu lembro de eu falar que eu achava que toda mulher deveria ter acesso a um parto digno, a um parto cheio de carinho, assim, como foi o que eu tive, assim. Eu não tenho o que falar do local onde eu tava, das enfermeiras, as enfermeiras obstétricas que me atenderam. Elas são maravilhosas, eu não sei como agradecer, assim. Cada vez que eu falo, eu até me emociono, porque foi maravilhoso. Tudo que elas podiam me conversar comigo, me passar tranquilidade, me fornecer para que me desse energia. Toda hora vinha perguntar se eu queria alguma coisa, uma massagem, dizer que ia ficar tudo bem, de que essa dor ia passar, de que meu bebê ia chegar. Nossa, eu não tenho o que falar sobre isso. E o conforto, assim, de estar no lugar onde eu tava. Eu acho que essa dignidade, nesse momento, que é um momento de tanta dor, gente, é desesperadora a dor, né, de um trabalho, de um parto normal. Então, nesse momento, o que a gente precisa mesmo é de acolhimento, de alguém que converse com você e tudo. E eu tive isso. E eu tive isso também dos meus acompanhantes, né, tanto da Marinês quanto do meu marido. Eles estiveram ali segurando a minha mão o tempo inteiro. Depois de 3 horas que eu tava ali já,
já no hospital. É, já tinha evoluído para 7 centímetros de dilatação. O meu marido chegou e trocou com a Marinês. É, muito obrigada, Marinês, pela disponibilidade, pelo carinho que você teve com a gente, que você sempre tem com a gente, sempre teve com a gente, né? E nesse momento foi muito importante também o seu apoio. Muito obrigada. E aí o meu marido chegou. Quando o marido da gente chega, a gente realmente se sente mais acolhida, mais segura. É o nosso porto seguro, né? A minha família. É... Por mais que eu estivesse me sentindo segura e tudo, eu sei quem é a minha família. A minha família sou eu, meu marido e meus filhinhos, né? É a minha família mais íntima que eu tenho, que eu construí. Então, era ali que eu queria me sentir realmente assim, acolhida, segura. E ele chegou. Foi muito importante pra gente aquele momento. E quando ele chegou, eu ainda tava na minha banheira lá quentinha, sentindo dor demais, demais, demais. E foi aí que me perguntaram se eu queria uma analgesia e tudo. E eu queria uma analgesia, porque diferente do parto do Chico, que eu não tive acesso à analgesia e foi desesperador. A do João, eu já tinha decidido que eu queria uma analgesia, independente da via de parto, independente se era parto normal, se era parto cesáreo, foi o parto normal, eu queria que eu tivesse a tranquilidade de passar por isso sem uma dor tão intensa como foi a do Chico, nesse período mais avançado do parto, né, de 7 a 10 centímetros de dilatação, que é onde o pico da dor da gente já fica quase que insuportável, assim, pra não dizer insuportável, porque a gente realmente sai da nossa realidade, assim, enquanto a contração tá vindo, e a gente só volta quando ela vai embora. No parto do Chico, eu fiquei muito desesperada. Então eu ficava desesperada a cada contração que vinha, e a do João eu tive muita tranquilidade, assim, eu não tive nenhum momento que eu me desesperei. Eu sabia que eu tinha que respirar, que ela ia passar em 40 segundos, em 1 minuto, 1 minuto e 30, ela ia passar. Então era nisso que eu ficava me apegando a cada contração que vinha. E realmente passava, e foi muito mais leve de passar por isso, realmente. É, quando chegou a 10 centímetros de dilatação, cheguei à dilatação máxima, eu já estava fora da banheira, já com analgesia. E eu me lembro de um dos médicos, todos tão humanos, meu Deus do céu, eu não tenho como agradecer a equipe que fez meu parto. Eu não tenho como agradecer. Foram plantonistas do hospital, e eles só, todos, da enfermagem até os médicos, até o segurança que me acolheu quando eu cheguei na maternidade, foram de uma compaixão mesmo, de uma, eu não sei a palavra que eu queria usar, mas assim, eles se colocavam no meu lugar o tempo inteiro e me passavam calma, tranquilidade, e me falavam que ia dar certo. Mas eu já estava com 10 centímetros de dilatação há quase 3 horas, isso já era meio-dia, assim. O João nasceu às 3 da tarde. E o médico me chamou e falou assim que eu não poderia mais ficar tanto tempo com a bolsa rompida, tanto tempo e com o máximo de dilatação há tanto tempo sem que meu bebê saísse. E ele não, João não estava querendo sair, de jeito nenhum. Ele não descia, o João, ele não encaixava para sair. E aí eles falaram que iam chamar duas enfermeiras obstétricas e elas iam me ajudar a começar a treinar a expulsão do João, assim, mais ativamente, porque senão a gente teria que ir para um parto cesáreo. Eu não tenho problema nenhum de fazer uma cesariana, mas eu já estava ali há 10 horas. Eu já estava ali há 10 horas nesse momento. Eu vou chorar, eu racho. Porque foi o momento de mais desespero, tanto para mim quanto para o meu marido, porque a gente estava ali há tantas horas sentindo tanta dor. E era um parto que eu queria tanto que fosse normal, como foi o do Chico. Eu tinha colocado isso na minha cabeça, né? Que eu não queria ter que passar, depois de tudo que eu já tinha passado, ter que ir para uma cirurgia. Então, ali eu vi o meu marido chorando e eu comecei a chorar, me desesperei também.
E me trouxeram essas duas enfermeiras que, meu Deus do céu, foram tipo anjos, assim. Eu não sei nem o que dizer delas. Elas são maravilhosas. Elas me ajudaram do começo até elas que praticamente fizeram parto do Jão. Elas seguravam na minha mão e falavam, você vai conseguir, você vai conseguir. E elas tentaram todas as posições até achar a posição que o João parecia que ele ia encaixar melhor. E quando elas encontraram essa posição, elas seguravam na minha mão e elas falavam, você vai conseguir, você vai conseguir. E depois de algumas horas, né, porque ele chegou às 3 horas, depois de algumas horas, a gente começou a já, eles falavam, a cabecinha dele já tá aqui, você precisa de continuar e tudo. João nasceu, graças a Deus, João nasceu. Desculpa ter me emocionado um pouquinho, mas é porque lembrar de tudo gente, é muito intenso o nascimento de um filho, e num parto normal, o cenário é quase que de guerra. É muita gente ali pra te ajudar. É uma equipe muito grande. E você vê muito sangue, você vê é grito, é dor. Então é assim, a coisa mais primitiva que a gente pode ter é ver uma mulher parindo por via natural. Assim, é literalmente primitivo. É lindo, mas é primitivo e é quase assustador depois o cenário que a gente encontra. No parto do Chico, eles se preocuparam mais em... a gente não viu, assim, o sangue, as toalhas, essas coisas assim. Eles se preocupavam mais em... Foi em outro hospital. Eles se preocuparam mais em limpar tudo mesmo, para que eu não visse. No parto do João, eles se preocuparam mais em me trazer meu filho para perto de mim, em não deixar que ele saísse mais de perto de mim, em fazer ele mamar na primeira hora. E não se preocuparam de eu ver aquilo tudo que estava acontecendo, tudo, porque aquilo lá já não importava mais, né? E realmente, o mais importante era realmente eu ter o meu bebezinho ali comigo. Aquilo não me assustou. Só depois, quando a gente foi ver o vídeo que a gente gravou para a família, assim, que a gente viu realmente o cenário. Que é bem, bem assustador. E foi assim que aconteceu. O parto do João aconteceu da melhor, assim, do jeito que eu sonhei, como eu sonhei, com a equipe que eu sonhei, no lugar que eu sonhei, com o meu marido do meu lado, que era um medo da gente, né, de não conseguir chegar, apesar de no fundo, eu saber que ia dar tempo de chegar, mas aí esse ainda era um receio da gente. Perto da minha mãe, que também foi muito importante para que eu tivesse o sossego de eu ter a minha mãe perto de mim mesmo, o Chico perto de mim, porque eu sabia que o hospital acolhia o meu filho. Logo que o João nasceu, eu pude ficar junto deles dois o tempo inteiro. Se o Chico quisesse dormir no hospital, ele dormiria, porque a gente optou mesmo por ele dormir na minha mãe por uma questão de sossego dele, porque o ambiente hospitalar é muito estressante, né? Foi muito estressante. Eu queria pedir desculpa pra vocês, porque eu prometi que eu ia gravar no hospital. Não teve jeito. Eu tive uma laceração. Agora eu vou ser bem íntima com vocês, porque eu acho que eu tenho que ser bem honesta, assim, porque o parto normal é lindo, é tudo lindo, mas tem as coisas que são muito difíceis. E o que aconteceu comigo foi, tá sendo muito difícil. Eu tive uma laceração muito importante, assim, grau 3. Eu não fiz a episiotomia, eu fiz a episiotomia no parto do Chico. E eu decidi não fazer. Episiotomia é quando o médico mesmo faz o corte para que o bebê nasça de uma forma mais rápida, sei lá, mais fácil. Não, enfim, é um cortezinho que é feito pelo médico. E eu tive muito problema por conta da episiotomia durante um ano inteiro. Depois, por conta de queloide, tive muita dor. Então... Mas nada assim, do jeito que eu tô tendo hoje. Mas eu decidi por não fazer episiotomia. E os médicos de lá, as enfermeiras de lá também...
achavam que não precisaria de fazer realmente, por conta do que eu já tinha vivido no parto do Chico. Então a gente preferiu que que se lacerasse era melhor do que fazer o corte que o médico faria. O bebê faria esse corte, essa laceração, e o corpo, ele responde de uma forma mais rápida mesmo à cicatrização de uma laceração feita pelo bebê de dentro para fora do que pelo um corte feito de fora para dentro. Isso já é sabido, assim. Só que o meu bebê, ele nasceu um pouquinho maior do que devia, né, bebê escudo. E eu tive uma laceração, ou ele estava de uma forma encaixada que não era a melhor possível para sair tão facilmente. E eu tive uma laceração muito importante. Muito, muito importante mesmo. E eu tô passando por isso, assim. Eu vou chorar de novo. Porque tá sendo muito difícil a minha recuperação no pós-parto. Mas eu não associo isso aos médicos, às enfermeiras, a nenhuma... Nem, isso foi porque era pra acontecer mesmo. Mas tá sendo muito difícil isso, porque eu sinto dor, assim, o tempo inteiro. Eu o tempo inteiro tenho que estar sentada cuidando do meu bebê, cuidando do meu outro filho. Então, eu não posso ainda fazer algumas coisas, por isso que vocês ainda não me viram cuidando dos meus animais. Eu ainda não posso ir lá embaixo. Eu até vou de vez em quando, mas brigam comigo. Mas eu vou de vez em quando, assim, bem devagar, só pra ver se tá todo mundo bem. Mas eu realmente eu não posso ficar mais ainda me abaixando e tudo. Porque o corte, a laceração foi muito grande. E tá sendo muito doloroso passar por isso. E depois ainda tenho essa questão do puerpério. A gente fica tão sensível. Aí tô eu aqui. Eu tô sendo cuidada. Eu tô sendo amparada. Meu marido, graças a Deus, tá de férias. Mas, de qualquer forma, a gente se vê tão vulnerável, né? É muito difícil. É muito difícil. Mas é isso. Graças a Deus eu tenho acesso aos remédios que eu preciso de tomar, as pomadas, tá tudo bem. Eu sei que vai ficar tudo bem, mas não tá sendo uma cicatrização fácil, não tá sendo um pós-parto fácil, assim. No parto do Chico, eu lembro que eu pari o Chico, eu levantei e, ó, fui viver minha vida, faxina minha casa. Eu não senti nada depois. Nada, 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 nada. O parto do João tá sendo muito difícil a minha recuperação. Muito difícil mesmo. Eu fiquei um tempinho, uns 4 dias depois que eu saí do hospital na casa da minha mãe. Mas eu sabia que eu tinha que voltar pra minha casa. Aqui é o meu lugar, eu tenho os meus animais. Eu preciso de voltar pra casa. E aí eu, na cara e na coragem, peguei uma boinha. Uma boia do Chico, sentei em cima no carro. E falei, vamos. Botei os meninos pra dentro e falei, vamos, a gente tem que ir pra casa. Então foi uma viagem muito difícil pra voltar pra casa, mas eu precisava de voltar. Eu precisava de me sentir em casa de novo. Eu tava muito tempo fora de casa, apesar de estar na casa da minha mãe, no melhor lugar que eu podia estar. A minha casa é a minha casa, meus animais, respirar a minha casa é muito bom. Então, a gente decidiu e foi realmente muito bom estar em... tá sendo muito bom estar em casa. Eu já consigo fazer minhas coisas com um pouco mais de facilidade agora. Já passou um tempinho. Mas mesmo assim, ainda sinto muita dor. Ainda vocês vão me ver meio mole. Eu tô fazendo o que eu consigo fazer mesmo. Eu tenho muita gratidão por ter quem eu tenho do meu lado, porque o meu marido é muito, muito bom marido mesmo. Graças a Deus. De noite a gente acorda junto pra cuidar do João. Eu não consigo ficar saindo da cama o tempo todo ficar me levantando e sentando, o tempo todo à noite. Então eu chamo ele vai na maior boa vontade, ele faz o que tem que ser feito. E é isso, a gente não é favor nenhum, né? Mas eu sei que não é todo homem que faz isso, então eu tenho gratidão por isso. Mas eu sei que também não é favor nenhum dele fazer isso. É filho dele também, eu sou esposa dele, e é isso. A gente precisa de cuidar um do outro mesmo, e é nessa hora que a gente precisa de se sentir cuidado.
Que tá... Gente, eu tô tão chorona. Mas eu tô chorona mesmo. Eu acho que é por conta do... puerpério. Desculpa. Esse é um vídeo que tá sendo tão vida real. Eu não gosto de ficar chorando assim, mas eu sou chorona. E eu tô muito sensível. Muito sensível, porque mexe muito com a gente. Tudo isso. Passar por tudo isso ainda. Mas o João... tá, eu sou uma ama de leite. Tá mamando muito. Meu leite já desceu. O colostro tava descendo já desde quando ele nasceu. O meu leite desceu com 2 dias. Ainda no hospital, com 2 dias de parto, o João já começou a mamar o meu leite mesmo. Porque ele já desceu. Eu tenho muito, muito, muito leite. O meu quarto, quando eu acordo, tá cheio de paninho, porque eu vou tirando os paninhos do peito, assim, encharcados e jogando no chão, pra voltar a colocar no peito. Então, toda hora cai leite meu pelo chão, tá sendo é até engraçado, mas graças a Deus tenho muito leite, tive muito leite pro Chico também. Chico mamou até 4 anos de idade, e então... acho que já vai ser sucesso a amamentação do João também. Tirando isso que tá acontecendo, eu tô ótima. O João tá perfeito. A gente foi já ontem no pediatra pra ver. Ele já tá com peso que ele saiu, que ele nasceu. Ele já ganhou todo o peso de volta. Então ele tá super bem. E é isso. A partir de agora, vocês vão acompanhar a nossa família um pouquinho maior, um pouquinho mais feliz. Completinha e ainda de uma forma mais intensa, mais difícil, mas é o começo e tudo vai se ajeitando. E é isso. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Eu só recebo amor de vocês, eu não tenho nem o que falar. Não tenho como agradecer. Muito, muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.